Karma. Essa é uma palavra que muitas vezes nós ouvimos, mas raramente paramos para compreender. No budismo, o karma não é apenas uma ação, é uma ação intencional. A intenção é a grande força por trás do nosso karma. Uma intenção positiva, cheia de amor, bondade, compaixão, leva a ações saudáveis. O budismo chama a intenção positiva de kusala. Por outro lado, as intenções que não são positivas, movidas por raiva, inveja ou orgulho ferido, resultam em ações não saudáveis. Essas intenções que não são positivas são chamadas de akusala. O que importa é a intenção por trás da ação. A intenção precisa ser claramente positiva para que os frutos sejam saudáveis. Eu sou Cíntia Brunelli e vou te explicar a visão do budismo sobre o karma. E eu te convido a se inscrever no canal porque tem muito conteúdo importante vindo por aí. Imagine que cada ação é como plantar uma semente. A intenção é o tipo de semente que você planta e as consequências são os frutos que essa semente vai produzir. Então, se você planta sementes de bondade, você colhe os frutos da bondade. O karma não se trata apenas de ação, mas da intenção por trás dessa ação. E cada ação tem um resultado, um fruto que vai amadurecer. Tornar-se consciente de suas intenções é o primeiro passo para melhorar o seu karma e também a sua vida. Um ato como plantar uma semente de manga tem o poder de criar uma realidade específica no futuro, que é a de colher mangas. Não podemos esperar obter pimentas de uma semente de manga. O que é que você vai plantar hoje? Uma semente de manga ou uma de pimenta? A escolha é sua, mas lembre-se que o fruto que você vai colher amanhã é resultado direto da semente que você planta hoje. Isso nos leva ao cerne da lei do karma, que é a lei de causa e efeito. Cada ação que você coloca no mundo tem um efeito específico que você vai experimentar mais tarde. Uma ação realizada com uma intenção saudável ou kusala tem o potencial de criar uma experiência positiva no futuro. Enquanto isso, ações feitas com intenções não saudáveis ou akusala têm a possibilidade de criar experiências menos desejáveis. No budismo, acredita-se que todos nós estamos em uma longa jornada chamada samsara, repleta de ações boas e más. Entender a lei do karma é crucial porque isso alimenta a nossa capacidade de sentir compaixão. Quando você entende que cada um de nós é o produto das nossas ações passadas, torna-se mais fácil ser compassivo, tanto com os outros quanto consigo mesmo. Todos nós cometemos erros. O ponto crucial é que nós não precisamos nos definir por esses erros. Você não é uma pessoa ruim só porque cometeu um ato não saudável. O fato é que você não pode mudar o passado. O que foi feito, foi feito. O que você tem é o agora, esse, o momento presente, e esse é o campo onde você pode plantar sementes melhores para um futuro melhor. O que aconteceu antes já gerou os seus frutos, para o bem ou para o mal. O que você faz agora, nesse exato momento, é o que vai moldar a sua vida no futuro. Se você age com boas intenções agora, você está plantando sementes de um futuro melhor. Então aqui vai o meu conselho, não se prenda ao que não pode ser mudado. Foque no agora, no que você pode fazer nesse momento para criar um futuro melhor. Existem duas perguntas simples e incríveis para dar a volta por cima. A primeira pergunta é: o que de bom eu aprendi com isso? O foco aqui é encontrar o que há de positivo, mesmo nos momentos difíceis. Existe alguma lição? Você pode apostar que sim. E então nós vamos para a segunda pergunta. O que eu faria diferente da próxima vez? Se eu não faço essa pergunta, eu fico preso no sofrimento. Mas se eu respondo essa pergunta, eu vou ter a consistência para seguir em frente. Então responda, o que de bom você aprendeu? E o que você faria diferente da próxima vez?
É assim que você se torna o jardineiro da sua própria vida, cultivando uma colheita que você vai ficar satisfeito em colher. Se você chegou até aqui, escreva nos comentários. Eu decido plantar as sementes de... E escreva qual é a vida que você escolhe viver, qual é o karma que você escolhe ter. Eu decido plantar as sementes de uma vida de amor, saúde, realização, prosperidade, equilíbrio, harmonia. Escreva nos comentários qual é a semente que você decide plantar. Eu te convido a se inscrever no canal e eu deixo também o convite para assistir a mais vídeos. Já são centenas de vídeos gratuitos para te ajudar. Assista! Cada vídeo se complementa. Então aproveite! Vou deixar aqui uma sugestão de playlist. Uma lista de vídeos aqui do canal para você maratonar. Até!